tentativa do Marquinhos. Saiu bem do Éder, mas aí teve cobertura, né? Chegou ali o João Vitor. Segundo tempo mal começando. Olha que bola! Chegou por baixo para fazer o corte ali, João Vitor. We'll be right back.
Esse é o Pedrinho. Passava o Samuel, tocou errado ali o Pedrinho. Tira João Vitor.